chama. Chegando ali no canteiro. Chama, novinho. Vamos chegando com a tropa. Chega lá, eu volto. Chega lá, eu volto. Porra, só que tem é culeiro, ó, a tropa. Só que tem aqui é culeiro, o negócio já tá de tarde. Ó, o novinho máquina. Ó. Chegando aqui pra empendurar nas cercas. Deixa eu empendurar essa máquina aqui. Oi? Não fica passando na frente não. A gente vai gravar um vídeo com os vlogs passando na frente. Senta pra cá. Sentar aqui nesse talo aqui. Um forrinho aqui. Vou sentar no limpo aqui. Aí, rapaziada. Olha os caras lá arrumando deles lá. Olha o meu chamando. Olha lá, novinho. Cadê máquina? Vou pegar um matinho ali pra botar pra ele. Vou botar com vocês, pegando um matinho pra eles lá. Olha o cara do grau. Chama, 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 chama. O peixe sabe empinar, ó. Olha os caras vindo. Opa. Vou pegar os matinhos ali. Olha a máquina lá, o Marcotão lá. Vou pegar os matinhos e já volto. Já nós vamos pegar os matinhos ali. Copiando meu vídeo. E pendurar o passarinho dele lá, ó. TikTok gravando o mesmo vídeo, no mesmo lugar, na mesma posição, na mesma fala. Vem pendurar o dele lá, ó. Meio peixe. Sai do meio, menina. Eu tô gravando coisa ali. Como é que tá voando? Olha o urubu lá, ó. Olha o urubu lá, ó. Lá na casa lá, ó. Aí ele tá Sai no meio, menino. Ó, urubu. Peixe. Bora, Marcotão, pegar a cimentinha. Acabei o vídeo, Fabiano. Bora. Acabei o vídeo, Fabiano. Bora, Fabiano, pegar lá a cimentinha pra botar pra eles. Bora, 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 bora. Pegar a cimentinha lá pra botar pra eles. Chegar ali do outro lado da cerca ali, eu volto com vocês. Olha, olha, olha. Será que vai cantar? Ó. Chegar ali pegando semente eu mostro pra vocês. Bora pegar a semente, bora pegar a semente. A mulher disse que vai matar vocês. Você tá passando essa cerca aí. Bora pegar a semente. Chegar lá na semente lá eu volto com vocês. Ó! De manhã tu vem pra cá, Marcão, amanhã. Ó, sementinha boa. O peixe pegou, foi uma cobra no meu pé. Pegar essa sementinha pra esse. Olha, bora, caralho. Esse meu coleirinho fica fogoso. É falta de espaço no teu celular aí, peixe.
É. Lá é bom. E ali tem duas araras, é. Tem bicho nessa peste. Tô pegando a pegar de baixo, tu. De baixo assim é a melhorzinha que dá, olha, ó. Vamos aí. Olha aí, rapaziada. O novinho só gosta assim, ó. Se não fosse, ele não gosta. Mãozinha quase cheia. Vou chegar lá pra botar pra eles. É um matagal. Mas também é só rasteirinha. Ó. Só rasteirinha. Tem um lagozinho logo aqui também, ó. Aí, lago, velho. Pode só perde. Vamos chegar lá pra botar essa rasteirinha pra esse passarinho. Ai, bicho. Chegando lá, estamos chegando. Chegar lá, volto com vocês. Vou botar vocês aqui. Eu boto a ração pra essa máquina aqui. Botar meu bilhete, não sei. Ei, Marco, Antônio, solta essa quega. Não sei quem é que é. Deixa aquele embora. Não. A quega quer pimbar. A bichinha quer pimbar. Caiado. Ei, solta essa quega, ela quer pimbar. Solta a tua. Ela quer pimbar. Olha, a quega tá lá em casa. Eu posso não. A bichinha pimbar. Igual a velha, já não pimba mais. Arruma onde a quenguinha ela anda? Hã? Quem? A peixe tá aqui, foi? Foi a hora de você subir lá no pau. Naquela volta aí. Essa até dele na entrada e volta. É preguiçosa. Ah, velho, é preguiçosa. Ai. Ah, velho, tem mais um velho. E rasteirinha nojenta pra botar aí. Mas não vai todo mundo que tirar velho. Oi? Não vai não aguentar não. Nem a velha. Aí é moleque. Não vai que não aguenta. Eu morri de uma conta, tá no trabalho. Aí, rapaziada. Não, a velha quer pimbar, mas não aguenta. A velha perdeu o princípio, mas não aguenta. Vou pendurar eles aqui. Pendurar ele aqui. Já eu vou pegar o beco pra casa. Deixa eu caçar um lugar pra botar aqui. Calma aí. Ai, desgraça. Vou botar essa porra lá onde ela tá mesmo. Desculpa. Aí, rapaziada, deixa eu botar ela lá que eu vou pegar o beco pra casa. Deixa eu botar ele aqui. Ninguém não faz nem pagar pra botar porta, não. Vou botar ele aqui. Aí, parceiro. Já nós voltamos, ó. Chegando ali onde o Marcon põe. Tá escurecendo, tá escurecendo. E nós aqui no mato. Tinha chegado do posto, os cabos já me chamaram pra vir. Vai cantar mesmo? Vai cantar mesmo? O meu ali tá só chamando, mas do cabeludo. Não, pô, o coleirinho do cara tá em máquina, ó, chamando, ó. Bocado de mulher assim, ó. Tudo na fila, bocado. Fala. É sério. Tô descendo pra ir pegar meu coleirinho lá embaixo lá, ó. Onde tá aquele carinha lá, ó.
Ó, meu coleirinho é o da esquerda. Desse lado aqui, ó. Lá de lá. Do cabo é esse aqui. Estamos chegando lá. Ai, ai. Tá escurecendo, aí nós temos que ir embora. Os coleirinhos já estão querendo se agasalhar. Meu bigodinho trouxe ele porque tá entrando em muda, rapaziada. Tá enxugando muda ele. Tá enxugando a muda, tá saindo agora de muda. E não pode andar com ele agora não. Pode não. Tá enxugando muda. Pegar minha máquina. Aí, rapaziada. Estamos indo embora. Novo encantou com o cabo disso só quando eu tava lá em cima, que eu tava gravando pra vocês. Estamos indo embora. No meio do mato. A tropa vem lá atrás. A tropa vem lá atrás, rapaziada. Nós estamos indo por aqui. Um pé de banana aí. Uma hortazinha. Invadimos a horta da véia. Agora não sei nem por onde é que vai. Atravessar a ponte. Ah, por aqui. Atravessar a ponte. É, Matagal fechou aqui, viu? Pra atravessar a ponte. Ó a ponte. É, urubu. A ponte é toda quebrada, louco. Vai cair aí. Aí, rapaziada. É isso aí, rapaziada. Falou. Deixa o like, se inscreve no canal, compartilha com seus amigos aí. Finalizando aí com a máquina. Falou!